Vamos ver rapidinho o que que tem dentro desse jogo aqui. Bosque. Um jogo de árvores majestosas, cara. Esse jogo me chamou muita atenção pela beleza dele. É um jogo muito bonito e muito fácil de explicar e de jogar, inclusive. Já andei olhando as regras aí. Então resolvi fazer um unboxing para mostrar a qualidade dos componentes. Ele foi trazido pela Galápagos Jogos. Cara, um joguinho que não tem hype, aquele joguinho, né? Sem hype, mas que foi trazido ao Brasil, cara. E eu fiquei, assim, extasiado com a arte dele. Muito bonito mesmo. Como vocês vão ver agora, esse unboxing aqui. Então, olha, a caixa dele é muito legal, cara. Tem até aqueles detalhes, né? Dá pra ver o detalhe de brilhante aí nas folhas. Aqui, ó, ele é assim mesmo, cara. Todo coloridão, ó. Ele é jogado em quatro estações, né? Primavera, verão, outono e inverno. E cada uma você faz um tipo de ação diferente. E ele é basicamente pontos de vitória, tá? Uma corrida de pontos nesse jogo aqui. Você vai plantar suas árvores e depois, no outono, as folhas vão cair. E é aí que você vai ganhar pontinhos. Aqui já tem até como explicar, é isso que eu gosto, ó. Quando você tem os jogos que tem um certo tipo de montagem de alguma coisa, ele já vem aqui explicando como é que você monta. Tá vendo aqui como é que você guarda as árvores depois nas caixinhas. Olha só que interessante, cara. Nossa, muito legal, hein? Você monta a caixinha aqui porque as árvores montadas elas vão ocupar um certo espaço na caixa, né? Como tá dando pra ver aqui. Então aqui já vê o tabuleirinho, cara, o tabuleirinho dele é bem colorido também, viu? Muito bonitinho. Representa lá o parque, né? As diferentes regiões. Ele tem dois lados, inclusive. Dependendo do número de jogadores, né? Então aqui, ó. Não é um tabuleiro enorme, mas ele é bonito, tá? Ele tem aqui os hexágonos, né? Para você poder colocar as suas tiles de árvores, né? As suas arvorezinhas bonitinhas. Na verdade é um quadrilátero aqui, né? Não é hexágono, não. É um quadrilátero, é um quadrado. Aqui, ó. Aqui é um pouco maior, mas ele tem essa restrição aqui, tá vendo? Restrição aqui dependendo do número de jogadores, tá? Bonito o tabuleiro, gostei. Dois lados. Aqui, que mais que a gente tem na caixa dele aqui? A gente tem esses dois marcadores aqui de pontos, ó. Isso aqui já é na segunda fase do outono, quando as folhas caem, né? Então você vai fazendo aqui as ações, né? De acordo com o que você for colocando de árvore lá. Olha, bem bonitinho. Isso aqui você coloca ali a paralelo, assim, ao tabuleiro. A gente tem aquelas caixinhas lá que eles. Ó, isso aqui é pra guardar as árvores. Ah, até que é bom, é fácil de montar, cara. É só fazer isso aqui, né? Vou fazer assim, tá montado já a caixinha. Aí, ó. Caixinha pra guardar as árvores. Olha que bonitinho. Vem quatro dessas daqui. Aí, esses meeplezinhos aqui de madeira que simulam folhas. Uma de cada cor pra cada jogador, né? Olha que bonitinho, cara. Uma folhinha. Na fase do outono, lá quando as folhas vão cair das árvores. Olha que legal, meu. Então tem aqui um para cada cor, né? Foi novamente o pessoal fez essas cores muito parecidas aqui, laranja com vermelho, cara. Olha só na câmera como é que fica muito igual, cara. Só que tinha que ser azul, né? Por exemplo. Não assim, isso aqui vai confundir, legal, meu. É uma crítica construtiva. Vai ter que prestar bastante atenção para não confundir. Tem a diferença de tonalidade, obviamente, mas é muito próxima a cor, né? Se olhar isso aqui de longe não vai dar pra perceber, não. E aqui nós temos os squirrels, os esquilos, né? Que também dão um bônus aí. Olha que bonitinho. É um esquilinho. Ele dá um bônus aí depois quando você for colocar ele aí acho que no outono que você coloca ele. Aí no tabuleiro. Vem aqui alguns saquinhos a mais. O tabuleirinho de marcação de pontos. Né? Você marca os pontinhos aqui. Pontos de vitória da galera. E aqui essas representações de folhinhas, né? Que você faz a seleção, qual folhinha que você vai querer usar. Depois eu vou explicar nas regras aí pra vocês, vocês vão ver que é muito legal, cara. E são umas tiles aqui bem grossas, olha. Bem grossas, é uma qualidade muito boa, viu? Muito boa mesmo. Eu já destaca fácil aqui, ó. Muito legal, hein? Bonito, cara. E acho que é só isso que tem aqui, tá? Aqui tem uns punch boards aqui. Essas folhinhas aqui já começam as basezinhas das árvores, né? Ó. Esse aqui deve ser o marcador de first player, obviamente. Aqui as basezinhas das árvores, ó. E aqui temos as árvores. Olha que bonitinhas. Todas coloridas, cara. Olha que legal, meu. Aqui já dá pra ver mais a diferença de tonalidade. Ali no meeple de madeira ficou muito parecido. Agora a gente vai tentar destacar um aqui só pra ver que ele tem aqui uma parte aqui que é um tracinho aqui no meio, né? Saiu, mas isso aqui a gente tira, ó. Essa parte de dentro aqui.
que a gente vai espetar aqui. Esse aqui é um pouco mais difícil de tirar, né? A gente vai espetar aqui dentro, aí saiu. A gente vai colocar uma basezinha nele aqui, a basezinha vermelha, deixa eu ver se eu acho uma basezinha vermelha aqui. Essa daqui é vermelha, não? Parece rosa, mas eu acho que é dele sim. Então a gente tira essa daqui. Cara, tá destacando muito fácil, viu? Muito boa a qualidade aqui, grosso, né? Como eu falei, olha só, bem grossinho. Então a gente pega e encaixa aqui, ó. Aí que bonitinho, forma uma árvore, cara. Olha que legal. Super da hora, meu, olha lá. Aí você coloca lá no tabuleiro pra fazer a marcação de pontos lá. Porra, que jogo bonito, cara. Muito bem pensado. Apesar de ser tudo de papelão, isso aqui poderia ser, de repente, meeples de madeira ou de plástico, né? Mas o pessoal preferiu fazer assim de papelão, que ficou bem legal, viu? Bem bonitinho. Aqui mais, né? Tanto aí, são várias árvores, né? Tem uma árvore com um número para cada jogador aí. Então é tudo, ó. Tudo punchboard de árvores. Porra, que interessante, viu? Muito bonito mesmo. Eu vou mostrar para vocês como é que fica já tudo guardado com aquelas caixinhas lá. Bom, então vou mostrar para vocês como é que ficou agora o negocinho montadinho, cara. Achei legal, viu? Insert simples, mas bem funcional. Então aqui, ó, o tabuleirinho por cima. E aqui aquelas caixinhas, olha só como é que fica, ó. É uma caixinha com as árvores montadas aqui dentro. Aí, ó. Tudo bonitinho. E aí você coloca aqui os meeplezinhos de madeira e as tilezinhas aqui por cima. E aí fica cada um individualizado com a sua cor. E olha só que bonitinho que fica a árvore, cara. Olha só. Tá bem bonitinho, né? Só que é assim, olha, gente. Eu já adianto que é pra ter calma na hora de destacar aí do punchboard esses negocinhos aqui, porque alguns deu trabalho aqui pra tirar, viu? Tomar muito cuidado, porque na hora que você puxa, pode ser que ele solte algumas pontas aqui, tá? Correr o risco de soltar algumas dessas pontinhas aqui, ó, que é muito delicado, tá? Então fica a dica aí, na hora de você fazer, se você comprar o jogo, na hora de você fazer o unboxing e tirar os dos punchboards, toma cuidado pra não zoar aqui as tais. Eu tenho o máximo cuidado, uma ou outra deu uma soltadinha aqui, mas nada que comprometa muito. Mas fica bonito, hein? Olha só que bonitinho, cara. Gostei bastante da arte desse jogo aqui, viu? Então é isso aí. Vou colocar aqui de volta. Então foi um unboxing pra vocês aqui do Box. Do Bosque. Jogo inusitado, viu? Não tava contando com esse joguinho aqui, não. Achei bem legal as regras dele, então acompanha aí depois um vídeo de regras para vocês conhecerem melhor o Bosque. Pelo menos o unboxing você já tem. E muito legal. Gostei. Valeu, gente. Então é isso aí. Não deixe de se inscrever no canal e curta esse vídeo do The Game Father. Um abraço. Tem uma menina correndo aqui, ó. É que bonitinho. Agora que eu vi lá. Beleza? Então é isso aí. Um abraço para todos aí. Tchau, tchau.